Olá, bom dia. Então, retomando, hoje é dia 30 de julho de 2024. Nós vamos falar sobre a 16ª campanha Fique Sabendo no Estado de São Paulo e vamos destacar alguns resultados muito importantes, principalmente com referência aos resultados positivos, ao perfil dessas pessoas e ao processo de vinculação, esse processo super importante, esse compromisso de dar resolubilidade, de dar encaminhamento aos problemas das pessoas que se veem com HIV ou com sífilis durante a campanha. Então, é claro que a gente está com uma web aberta, todo mundo foi convidado para participar, mas os nossos convidados especiais são vocês que estiveram com a gente na campanha Fique Sabendo no ano passado e que trabalharam muito depois da campanha, né? Trabalharam fazendo monitoramento, mandando informação, aqui para a coordenação estadual. Então, vamos lá, agora sim eu vou compartilhar uma apresentação que a gente preparou com carinho para vocês, e de companhia aqui da Cris e da Cida, daqui parceiras aqui da equipe. Nós vamos então depois compartilhar com vocês esta apresentação por e-mail e também num drive onde vocês vão poder acessar o relatório completo, tá? Isso é uma iniciativa da coordenação do Programa Estadual de STAIDS e da Secretaria da Saúde de São Paulo. Como eu estava dizendo, o período oficial da campanha, se vocês bem lembram, o período oficial é de uma semana, em dezembro, no dezembro vermelho de 2023, mas como todos nós participamos e sabemos, né, a gente vai ver que eu posso dizer que todo mundo participou mesmo, tem gente, municípios que fazem a campanha e começam antes, lá para novembro, e tem municípios que tomam o mês inteiro fazendo campanha de dezembro, vão quase até o ano novo, fazendo ações pontuais ou na rotina das unidades, incluindo na campanha Fique Sabendo. A Márcia Fernandes dos Santos não está aqui conosco hoje, não pôde estar, mas faz parte dessa equipe de coordenação da campanha e o nosso contato, como vocês precisam saber ao longo dos tempos, é fiquesabendo@srt.saude.sp.gov.br. Né? Não vamos aqui ficar falando sobre os objetivos específicos da campanha, mas vocês sabem que, basicamente, a gente precisa ampliar o diagnóstico precoce do HIV e da sífilis no nosso estado, né? O HIV e a sífilis não são problemas resolvidos. A gente tem pessoas se infectando com HIV. Aqui no estado de São Paulo, são 20 pessoas diagnosticadas com HIV todos os dias, em média. Então, a epidemia não acabou. Então, vocês imaginam todos os dias 20 pessoas com HIV. É diferente de dizer 20 pessoas com AIDS. E é por isso que o diagnóstico precoce é tão importante. Porque a gente quer que essas pessoas que se veem, que se descobrem com HIV, não cheguem a ficar com AIDS, não cheguem a ter AIDS como um problema na vida delas. Que elas possam permanecer apenas infectadas com o vírus, convivendo com o vírus, de forma a ter qualidade de vida, ok? E a campanha, dentre várias ações, é uma ação estratégica. E vocês depois comentem no chat, façam questionamentos. Muitas vezes a gente vê a campanha como uma coisa pontual, mas no nosso caso, aqui em São Paulo, a campanha ela tem sido fundamental para manter o nosso engajamento com relação ao combate à sífilis, ao combate ao HIV, ao enfrentamento desse problema e esse enfrentamento da dificuldade que é estar junto das pessoas mais vulneráveis que precisam acessar formas de prevenção, de forma a se protegerem das ISTs e do HIV. Não é? Então, a campanha tem sido esse momento estratégico e um momento de, embora pontual, mobilizar o Estado todo, inclusive na capacitação de executores em testes rápidos. Então, ele tem sido fundamental a manutenção dessa ação anos, todos os anos. Ah, Karina, mas todo ano vamos fazer campanha, fique sabendo? Vamos sim, que é o momento em que a gente comemora o mês de dezembro vermelho e, ao mesmo tempo,
põe na rua toda a nossa força e as nossas estratégias para ir ao encontro das pessoas mais vulneráveis, não só nos municípios prioritários, que são aqueles que concentram os casos de HIV, de AIDS e de sífilis, mas também naqueles demais municípios do estado, né? O que é muito importante, não é uma participação. Não é uma participação, setorizada, mas uma participação global do Estado de São Paulo. Quem é o público-alvo da nossa campanha? É claro que lá atrás, quando a gente iniciou, a campanha Fique Sabendo em 2008, né, qual era a principal meta em 2008, há mais de 10 anos atrás? A principal meta era que todas as pessoas no estado de São Paulo tivessem realizado ao menos um exame de HIV na vida. E por que que era essa a meta? Porque as pessoas não tinham realizado nenhum exame, quem fazia teste de HIV em geral estava fazendo pré-natal, e muitas vezes a gente conseguia acessar o parceiro dessa gestante no pré-natal, né? Ao longo dos anos, vocês vão ver depois, eu vou falar aqui no perfil das pessoas acessadas, já é muito comum em 2023 que as pessoas tenham feito exame de HIV na vida. Homens, mulheres, a maioria das pessoas já fez um teste de HIV. Então, a questão do teste de HIV toma outra configuração. Então, vamos olhar para a nossa epidemia, como ela é? Ela afeta todo mundo por igual? Não. O que a gente vê, e vocês já viram isso em várias apresentações, é a afirmação de que a epidemia do estado de São Paulo, em relação ao HIV, é uma epidemia concentrada. Isso quer dizer que alguns grupos são afetados, particularmente com prevalências de HIV, com a presença do HIV, em mais de 5% daquele grupo, daquela população. Como é que a gente pode comprovar isso? Em alguns grupos, e isso, naqueles grupos estudados, a gente conseguiu, em alguns deles, perceber a presença do HIV em mais de 5%. Que grupos são esses? Nesse gráfico, vocês veem um grupo de mulheres trans, por exemplo, onde nessa pesquisa, 31,2% das pessoas tinham HIV. Ou seja, de cada 100, 31 pessoas com HIV é muita coisa, né? Para cada 10 pessoas, 3. Ou seja, um grupo onde o HIV está muito presente por conta da vulnerabilidade, da dificuldade das pessoas se prevenirem contra essa infecção. Gays também, há trabalhos que variam de 10% a 15%, grupos específicos de gays, e aí a gente tem que ver gays atravessados por outras vulnerabilidades, a pobreza, a dificuldade de estudo, a raça, a cor, vários aspectos da discriminação, da marginalização, da exclusão, né, da estigmatização, que são coisas que vão se combinando e deixando a pessoa numa situação de maior chance de adquirir o HIV ao longo da vida e maior dificuldade de se prevenir. A população que usa crack, por exemplo, nesse estudo, na barra em cinza aqui, tem 6%. A população usuária de drogas ilegais, aqui não legalizadas, 5%. E as mulheres trabalhadoras do sexo, 4,9%. Então, em relação à população geral, que tem 0,4%, ou seja, uma pessoa em cada 200 tem HIV, é bem diferente de, por exemplo, 3 em 10, né? 5 em 100. É muito diferente o risco que as pessoas correm quando elas participam, fazem parte de certos grupos. Então, estamos falando da 16ª campanha. Essa nossa conversa é aquele chamariz, assim, aquilo que para dar vontade de vocês acessarem o relatório completo e aprofundarem o conhecimento. E mais que isso, né, gente? Vamos lembrar que vocês que estão nos ouvindo, e praticamente todos os municípios que digitaram a ficha Fique Sabendo, no site, receberam umas tabelas com o perfil da população acessada. Então, e também digitaram o monitoramento dos reagentes, tem o controle no município. Então, o que a gente está querendo falar para vocês é: vamos partir dessa reunião aqui também, né? Quem sabe daquela vontade da gente olhar para os dados do nosso município e ver que a gente tem matéria-prima linda, material bom para fazer uma análise e ver como foi a campanha. Teve sucesso? Será que a gente teve sucesso na campanha?
cada um dos nossos municípios, nós vamos falar aqui do estado como um todo, mas é para provocar você aí da ponta, acesso o relatório. Será que a gente está atingindo a população que a gente Essa. considera vulnerável lá na nossa região? Isso. Tudo isso é importante olhar na questão do perfil, né? Então, para começo de conversa, vamos valorizar tudo que a gente produziu junto. Quando vocês participaram da campanha, eu digo vocês, falando em nome dos municípios do estado, que a gente vai ver que são 638, né, praticamente a totalidade, todo mundo que participou da campanha preencheu formulário de monitoramento. Então, falou que ia participar da campanha, preencheu um cadastro, utilizou o formulário de unidades que participaram da campanha. Disse que ações extramuros ia fazer, no formulário 1 contou para a gente o total de exames, quantos deram positivo, e em relação a cada tipo de exame. Também, para cada resultado reagente, preencheu o formulário de monitoramento de reagente de cada pessoa testada. Cada pessoa testada tem sua ficha de atendimento com o seu perfil digitado. Tá? E no final, quando a gente quer saber o que aconteceu com as pessoas reagentes, a gente tem vários sistemas aos quais a gente recorre para verificar também o que aconteceu com essas pessoas, que é o Ciclom, da onde as pessoas tiram, é o sistema que registra a retirada de medicamentos, o Sicel, que é o sistema que registra a realização do exame de carga viral e CD4, a notificação dos casos. E vocês aí têm sistemas locais de acompanhamento das pessoas, né? O município muitas vezes tem, aqui no município de São Paulo, por exemplo, tem o SIGA, que acompanha a pessoa na rede, a pessoa usando as unidades de saúde. Você aí no seu município tem um sistema também que você pode acessar para saber onde está o residente do seu município, o que ele está fazendo, onde ele está sendo atendido? Bom, vamos primeiro comemorar. Até aqui, tudo bem, Cris? Você também, Cida? Vamos comemorar. 98,9% de participação. Esses pretinhos aí no mapa são os únicos municípios que não participaram da campanha. Deu aí que são sete municípios, né? Sete municípios que não aderiram e os demais aderiram. Um município aderiu, mas não realizou testes, distribuiu autotestes, mas não realizou testes. Mas a grande maioria, depois vocês vão ver, participaram realizando testes. Um aspecto super importante que a Cida estava aqui falando, né, da atenção básica, né? Onde que a gente faz testes rápidos de HIV no estado de São Paulo? Uma atenção básica, principalmente, né? Municípios contaram para a gente que nos seus municípios existem 5.005 unidades de saúde, nesses municípios que participaram da campanha. Dentre essas unidades, 4.545 realizaram ações de campanha. Aqui não dá para saber como é que foi essa intensidade de realização. Foi só na rotina? Fizeram alguma coisa a mais? O importante é que vocês analisem isso, porque, claro, se a rotina não mudou em nada em período de campanha, é uma pena, né? É fazer uma campanha com muito pouco, vamos dizer, possibilidade de aumento de acesso, porque quem está na unidade está o ano inteiro na unidade, né? Não muda nada. Então, na verdade, a gente registra essa passagem, mas em termos de campanha, vamos dizer assim, a gente não está ali procurando a população que a gente quer encontrar, que é aquelas pessoas que correm mais risco de pegar HIV, porque a gente viu que no nosso estado o risco de pegar HIV não é igual para todo mundo. Então, o desafio da campanha é achar aquelas pessoas que correm mais risco nas suas vidas, por uma situação de vida, por uma dificuldade pessoal, ou porque no nosso município a gente não está fazendo a lição de casa. Vou dar um exemplo. Não coloquei a camisinha em todas as unidades de saúde de fácil acesso. Não deixei lá um balaio fácil para todo mundo, não coloquei no ponto de ônibus, lá na central, na rodoviária, na Praça da Bandeira. Então, por exemplo, se a camisinha não está em todos os lugares, oferecida publicamente, então, no meu município, eu tenho uma vulnerabilidade programática ampliada. Em qualquer lugar, E em a hora qualquer da tempo. campanha é uma hora de olhar para tudo isso. Será que a gente está fazendo a lição de casa de ajudar as pessoas a se prevenirem do HIV? Então vamos lá, 90,8% das unidades de saúde participaram, e isso a gente deve comemorar. Uma alta adesão
da atenção básica no estado de São Paulo. Agora, olha para o mapinha, né, gente? Quanto mais escuro, maior a participação da atenção básica. Quanto mais claro, menor a adesão. Então, chama atenção, nos preocupa profundamente a região de Caraguá, Taubaté, Franca, que está muito clarinho ali no mapa. O que que isso quer dizer? Que a campanha foi realizada em serviços especializados ou só fazendo ações extramuros, né? Que a atenção básica participou de forma muito incipiente. Isso em si é bom ou é ruim? Bom, não dá para fazer uma afirmação categórica sem olhar para o todo, mas o que a gente diz é: atenção, tem que olhar para esse aspecto para ver se houve uma compensação de outras formas de acesso da população vulnerável no investimento nessa campanha. Em contrapartida, quando eu olho ali para a região do lado de Franca, que é a região de Barretos, 100% da região de Barretos participou da campanha. Se eu olho aqui na região, né, de Registro, uma porcentagem grande, Araçatuba, Presidente Venceslau, Botucatu, Piracicaba e Mogi das Cruzes, uma proporção grande da atenção básica na campanha. Então, é anotar essa característica e depois juntar com outras para fazer uma análise global. SAP, é importante a participação da. Bastante É? Então, é importante a participação da SAP? O que que você acha, Cida? é fundamental e a gente ficou muito feliz que temos bastante que participou esse ano, né, Carina? É, por que que é fundamental a participação da SAP, né, gente? A população privada de liberdade. Como a gente sabe, por várias razões ela é importante. Pela própria prevalência de HIV que foi encontrada nas unidades prisionais e em trabalhos do passado, mas também porque dentro das nossas unidades prisionais se concentra a população que engloba a população vulneráveis do nosso estado, porque a exclusão, o estigma, a marginalização, tudo isso ela não acontece só fora, ela acontece também, ela se reflete na realidade das nossas unidades prisionais, tá? Então, é com muita satisfação que a gente verifica que de 2021 para 2023, a gente aumenta de 106 para 128 o número de unidades participantes na campanha, que a gente tem um conjunto no estado de algo em torno de 181 unidades, né? Então, a gente tem aqui 73,3% de participação, que é uma coisa boa. Agora, vai aqui um alerta para a gente. A campanha, ela precisa juntar quem às vezes não está se conversando, porque é na campanha que a gente percebe. Por exemplo, a gente sabe que no município de São Paulo há bastante unidades prisionais, mas talvez aqui no município de São Paulo a campanha ela ande em paralelo e não em conjunto, né? As unidades prisionais e a coordenação do município de São Paulo, por exemplo, podem não estar caminhando juntas na realização da campanha. Eu dei esse exemplo, mas isso também pode estar acontecendo em São José do Rio Preto, em Araraquara, em Campinas, em Osasco, né? Nessas regiões que estão mais claras no nosso mapa do estado. Então, é importante que a coordenação do município, a pessoa que é responsável pela campanha, esteja articulada com as unidades prisionais. Então, gente, recado para a próxima campanha, né? Vamos ampliar essa participação onde ela existir, né? Fazendo essa conversa e participando junto. E outra, uma coisa que complica um pouco a cabeça da gente, mas eu preciso falar aqui. Tem unidades prisionais que fazem a ação de campanha com seus próprios funcionários, conseguem fazer a campanha com seus funcionários, os seus profissionais de saúde. Mas tem aquelas unidades prisionais que estão com dificuldade e que realizam a campanha em parceria com o município. E aí, quem é que faz a testagem da unidade prisional? A testagem prisional é feita com o grupo extramuros daquele município. Por isso que às vezes vocês veem assim, puxa, cadastrei uma unidade, uma ação extramuros no presídio, no CDP. É que o CTA ou a equipe extramuros daquele município foi lá fazer teste. Também é uma possibilidade. Extramuros no, da campanha foram realizadas ações? Pois é, olha lá para o nosso mapa. Quanto mais escuro, mais ações extramuros, municípios fazendo ações extramuros. Aqui não é o número de ações, é municípios que contaram para a gente que estão fazendo campanha, que fizeram ações extramuros na campanha. Olha que engraçado esse mapa. Quanto mais lá para o norte, centro, mais clarinho. Quanto mais para baixo,
né? Mais escurinho. Difícil explicar, mas olha que interessante. Põe a cachola de vocês para funcionar e coloca suas hipóteses aí no chat, de repente, né? Então, o que que a gente vê? Que a gente teve 512 municípios, contaram para a gente em 2023, que já tinham experiência. Então, dos 645, 512 já tinham feito na vida uma ação extramuros no seu município. Uma ação extramuros com prevenção, com testagem, mas na campanha propriamente, 72,9%. Resolveu fazer uma ação extramuros, que não é ruim, não. Melhorou muito ao longo dos anos, essa é talvez a nossa maior porcentagem, ela tem aumentado ao longo dos anos. Por que que a gente insiste na ação extramuros? Por conta de que ela pode focar na população vulnerável, tá? Então, essa que é a importância e a gente quer ver esse número crescendo para esse ano. As ações extramuros acontecem principalmente em finais de semana, no, em sábado, domingo ninguém sabe fazer campanha, e em outros finais de semana também, não só naquele final de semana englobado na semana oficial da campanha Fique Sabendo. E a gente teve 1.180 ações cadastradas, a maioria delas fez testes rápidos de HIV, sífilis, distribui material, né? Poucas distribuíram autoteste, vocês podem ver aqui que só 389 ações tinham autoteste para distribuir. Material informativo que devia estar em todo lugar, tem algumas que foram para a rua sem, né? O que chama atenção, tal, que é um pouco difícil da gente entender. A campanha agora foi feita como? Foi feita com HIV, sífilis de teste rápido, esse é o carro-chefe. Agora, chama atenção, né, uma porcentagem de gente, de municípios, que embora a gente não recomende entrar com hepatite B e C, entra a revelia, né? É muito engraçado isso. Se a gente olha, ó, 638, 37 municípios fizeram HIV, 635 sífilis, mas é impressionante que 72 e 73% dos municípios fizeram hepatite B e C, aquele velho pacotão. Que eu gostaria que vocês parassem para pensar, porque isso não é uma recomendação, mas a gente constata aqui que, por alguma razão, os municípios vão para a rua com os testes de hepatite em dezembro. Sendo que boa parte da nossa população jovem é vacinada para hepatite B, então o teste de hepatite B não estaria recomendado para jovens vacinados, e o nosso teste de hepatite C tem uma população também mais idosa, tem uma população aí focal para testagem de hepatite C, além, claro, de outras situações, mas que não é necessariamente a mesma da população que a gente busca para testar HIV. Vamos lá, rapidamente. Eu tive, aqui voltando um pouco, eu queria só colocar o seguinte: nós nunca fizemos esse número antes, hein? Chegamos a um recorde de 453.126 testes rápidos realizados em período de campanha, e com os testes convencionais, que são pouquinhos, e é esperado mesmo, né, que sejam pouquinhos, a gente chega a quase 500 mil testes realizados no período de campanha, o que é muita coisa. Pra vocês terem uma ideia, em um ano a gente faz 1,5 milhão de testes convencionais de HIV. Se você pensar no Elisa da vida, o estado de São Paulo fatura em um ano 1,5 milhão de testes e a gente fez no período da campanha 500 mil ali no artesanal, no tete a tete, no furando o dedo. Bom, vamos lá. Dos testes de HIV, a gente obteve 534 positivos. Isso deu 0,36, que é semelhante à população geral, uma coisa que leva à nossa reflexão. É claro que isso não se reflete em todos os municípios. Vocês, a prevalência de vocês, qual é? Qual foi a prevalência de vocês na campanha? É a primeira análise que você deve fazer para saber se você conseguiu acessar a população vulnerável e identificar pessoas com HIV. E o teste rápido de sífilis, nós identificamos 4.195 testes reagentes. Vocês lembrem que é um teste treponêmico. Então, a pessoa que teve a sífilis na vida, ela vai ter esse teste sempre reagente. Você precisa fazer um segundo teste para confirmar se ela está doente no momento. E a gente teve 2,9% de positividade. Agora, atentem aqui para a sua tabela da direita, a grande diferença dos 637 municípios que fizeram o teste de HIV, só 160 encontraram resultados positivos, ou seja, em 25% dos municípios que fizeram campanha,
houve resultado reagente de HIV. Olha que diferente para sífilis. 635 fizeram testes de sífilis. Quantos municípios tiveram positivos? 355, mais da metade. Então, a sífilis, a gente pode dizer, ela é mais espalhada. E é assim que a gente espera que seja, porque são pessoas que ou têm sífilis no momento da testagem ou tiveram sífilis na vida. Vamos lá. Antes de entrar no monitoramento, vou passar bem rápido. Vocês estão olhando para essa imagem com desespero. Eu estaria, porque tem muita informação, tá? E aqui a gente tem duas colunas e eu convido vocês a olhar com calma sobre o perfil do geral e o perfil de vulneráveis lá no relatório, que isso está bem bonitinho lá em tabelas, em texto. Então vamos aqui. Uma passada do geral que a gente assim. Sabe aquela pincelada grossa na parede? É o que eu vou dar agora. Quem é que a gente testou na campanha? Não teve predominância nem de homem nem de mulher. Não teve eram mulheres não gestantes, era uma população de 30 a 59, maioria branca, né, maioria casada, não fazia uso de preservativo, no próprio município, permitiu um contato, já tinham feito teste na vida, nunca tinham visto autoteste e tinham apenas um parceiro. Ou seja, eu contando essa história para vocês, não é uma população muito vulnerável no geral. Mas eu vou procurar, vai, eu olhando lá para dentro desse grupo, o que que eu encontro? Bom, pensando em algumas características associadas ao risco, tá? Então, 40,2 são negros, até 29 anos de idade eu tinha, encontrei 27, 28% entre as mulheres, menos entre os homens, pouco estudo, 26%, que tinha um parceiro eventual nos últimos 12 meses, apenas um terço, 27,9%, né? Que tiveram mais de três parceiros, né? Que transaram com mais gente, apenas 10%, que tem muito a ver com o perfil do nosso comportamento sexual. 2% já referem ter tido sífilis na vida. 10% se referem a algum aspecto de que fazem parte do grupo de homens que fazem sexo com homens, que inclui gays, mas inclui também pessoas trans, que inclui homens que eventualmente transaram com outros homens. Tem 7,7 pessoas privadas de liberdade, 0,3 são travestis e transexuais, e 28,9 poucos deles referiam adotar o preservativo em todas as relações, ou seja, não usavam preservativo. Agora, aqui mais desesperador ainda, né? Como é, se eu olhar para isso, são as características das pessoas que tiveram resultado reagente para HIV. Nós não vamos olhar para isso com carinho, porque a gente fez uma nuvem de palavras. Eu transformamos aquele aspecto, né? Que eu mostrei anteriormente, aquele monte de probabilidades, em palavras. E o tamanho da palavra tem a ver com a presença dessa característica no grupo de positivos. Então, é para chamar a atenção de vocês, uma visão geral de quem são os positivos para HIV que a gente encontrou. São pessoas, homens em geral, são HSH, são de raça negra e são solteiros. Tem de 25 a 49 anos. Já fizeram teste na vida, mas têm alta escolaridade. Não fazem uso de muito preservativo, não. E uma boa parcela até já conhece e usou autoteste, diferente lá da população geral que a gente testou. Tem uma proporção muito maior de travestis e transexuais nesse grupo do que tinha dentro daquele geral testado. O grupo de mulheres que recebeu resultado positivo é menor, é heterossexual e a presença é mais sutil, né? Boa parte teve sífilis na vida e uma parcela estava com sífilis na hora da testagem, né? O que dá um indicador de vulnerabilidade desse grupo. Mais de 60%, boa parte deles, você vê que a letra tá grande, reconhecem viver situações de risco. Então, não é um pessoal que está sem saber o que está acontecendo, né? A importância da gente levar a prevenção. Tem parceiros fixos e eventuais. Então, não é aquela situação ou fixo ou eventual. Essa população que se descobriu positiva
tem parceiros fixos e também tem eventuais. Eu E acho que tem mais de dois parceiros, eu vou só terminar, mais de dois parceiros nos últimos 12 meses, né? Eu acho que abre para comentários. Essas características chamam bastante a atenção da importância, né, da gente da oferta da testagem em todos os espaços aqui, né? Quando a gente fala das ações extramuros, quando a gente fala da atenção básica, por exemplo, foi bastante, teve bastante participação nessa campanha. E aí chamar atenção não é só na campanha, acho que o ano inteiro a atenção básica tem um papel fundamental aí, né? Que a gente vê mulheres heterossexuais, então as mulheres estão sempre na unidade básica, né? A questão dos homens, as questões das ações extramuros. Então, as oportunidades que a gente tem, UPA, né? CAPS, onde a gente tiver a oportunidade de introduzir, ofertar a testagem, que as pessoas tenham essa possibilidade, é importante. Porque se a gente olhar aqui as características, são populações que a gente pode pegar em qualquer dessas situações. Então, acho que tem que ficar bem atento mesmo para a gente não se ater só na campanha, né? E fazer uso dessas ações que a gente faz aí na campanha. Você que está acompanhando por aí, Cris, quer comentar? Leu algum comentário interessante até o momento? Tudo bem? Eu acho que então, até aqui, gente, é assim: a gente pode comparar um pouco do geral, que a gente viu que tem uma presença baixa, né, dessas características da vulnerabilidade. Quando a gente vai para os positivos, essas características aumentam. Aqui não é só eu abrir aqui agora, eu abri. Pode, é só falar assim perto do som. É, então é isso, a gente comparar o que a gente. É, deixa eu só aumentar E aqui. aí, uma coisa importante também, Karina, que a gente fala do número de HIV, né, mesmo da sífilis, mas o número de HIV é um número menor, mas se a gente pensar que é uma doença sexualmente transmissível, né? Então, quando a gente fala de um, sempre tem mais um envolvido ali. Então, quando a gente fala de, sei lá, foi 400 e 530 e cacetada. 530, se a gente pensar que tem mais um ali, são 1.000. Se dentro desse 1.000. Então, a gente sempre tem que pensar nisso. Né, que é uma doença sexualmente transmissível, e a proposta também da gente fazer a questão da testagem, de ofertar a testagem, é a questão de identificar, fazer o tratamento, mas é também a quebra da cadeia epidemiológica, então a gente precisa ter claro disso. É, eu vou até retomar isso na próxima, porque agora nós vamos olhar para o perfil da sífilis. Aí a gente vai poder comparar as três coisas: quem a gente testou e quem a gente encontrou o perfil do positivo para HIV. E vamos dar uma olhada então no perfil do positivo para sífilis. Mais uma vez, eu convido vocês a olharem o relatório para olhar essas porcentagens detalhadamente por sexo, tá? Mas a gente vai agora pular para nossa nuvem de palavras, que vai dar uma ideia do perfil, das pessoas reagentes para sífilis. Lembra que não é uma coisa exata, mas o tamanho das palavras tem a ver com a importância dessa característica nesse grupo. Então, já não são mais homens HSH, são homens e mulheres heterossexuais entre 20 e 59 anos. Então, o que que eu estou dizendo aqui? Que nós estamos, com os dois sexos presentes, um pouco mais em homens do que em mulheres, mas bem distribuídos, são, em sua grande maioria, heterossexuais, e não tem uma faixa etária, específica que se destaque. Então, você tem pessoas entre 20 e 59 anos, mas um pouco em cada grupo, né? Elas são da raça negra, têm uma proporção de gente solteira maior. Continuam sem usar preservativo. Uma parcela muito pequena dessas pessoas viram um autoteste na vida, muito menos do que quem está lidando com um teste de HIV. Uma parcela tem mais de dois parceiros nos últimos 12 meses. Tem uma proporção de pessoas importante, que é entre os homens, que é HSH, e também travestis e transexuais. Já fizeram teste de HIV na vida. Então, essas pessoas vulneráveis para sífilis também, ou seja, o teste está na vida das pessoas. Aqui apareceu uma autoescolaridade, o que é preocupante, porque a gente sabe
que pessoas com baixa escolaridade estão com maior dificuldade, então, de acessar essa testagem, também elas reconhecem viver situações de risco. Isso é importante, porque não quer dizer que isso significa o quê para a gente quando eu leio isso aqui? Que não é pessoa que está viajando na maionese e acha que está protegida, não. Talvez não tenha encontrado a sua forma de se prevenir. Daí a importância da gente levar a prevenção combinada. Tem parceiros fixos e eventuais também aqui. E sabiam que estavam com sífilis. Estavam com HIV no momento da testagem. Olha que interessante. Então, pessoal que está vulnerável, aqui a gente tem uma parcela maior de mulheres. Vocês lembram daquele mapa que eu mostrei? Isso tudo está rodando em 350 municípios, metade do estado. Não é mais aquele grupo de municípios, 160 municípios concentrado, não. Isso está espalhado para todo lado. Olha a responsa da gente de uma IST curável. Então a gente olha para isso aqui e pensa, puxa, e a grande pergunta, depois eu vou passar a palavra para a Cida, porque a pergunta que vem para a gente a partir da apresentação desses dados é: e o que nós fizemos com essas pessoas? Será que quem descobriu que estava com sífilis conseguiu se tratar, quebrar essa cadeia de transmissão? Será que quem se descobriu HIV está hoje acompanhado, tomando antirretroviral, impedindo que essa pessoa tenha que conviver com AIDS, tenha sequela, tenha comprometimentos na vida e consiga viver sua vida convivendo com esse vírus? Como é que é esse nosso compromisso? E é aí que está o X da questão, né? Se fosse uma coisa há 20 anos atrás, a gente diria, bom, está aqui apresentado o perfil da campanha. Mas não, agora a gente vai para o filé mignon, para a parte mais importante, né? Nós vamos olhar para o que que vai ser feito desse monitoramento. Olha lá, só para passar a palavra para a Cida, eu só vou mostrar para vocês a distribuição dos HIV e da sífilis no estado de São Paulo, que não é por igual. Então, aquele 0,4 que eu mostrei de HIV ali no mapinha escuro, o azul, quanto mais escuro, mais HIV. Então, eu tenho aqui, ó, toda uma região central e norte, e eu tenho toda uma região aqui, para o lado de Taubaté, Sorocaba, Campinas, e as regiões mais claras são as regiões com menos prevalência de HIV durante a campanha. E, claro, com destaque para o estado do município de São Paulo, com uma taxa enorme de HIV aqui encontrada nas ações. Tá? Já quando eu olho para sífilis, eu olho um outro quadro, eu olho para toda a Baixada aqui também está toda escura em HIV, né? Depois nós vamos dar um destaque para isso. E a sífilis, mas aqui, ó, sífilis, principalmente aqui chama atenção a região de Ribeirão Preto, né, com um ninho de sífilis aqui para o lado, e aí Franca, ninho de sífilis, Bauru, é uma brincadeira, né, gente? É um ninho, é uma brincadeira, só para fazer uma colocação mais brincalhona com vocês. Aqui Presidente Prudente, aqui para o lado do Pantanal, né, para o lado do Mato Grosso, e aqui São Paulo, a região metropolitana, e aqui a região da Baixada Santista. Mas aí eu vou destacar para vocês aqui, detalhando o HIV, onde é que ele está acima do do encontrado para o estado, que é 0,36? Município de São Paulo, 2,38. Pena que deslocou aqui. Santos, 0,48. Osasco, 0,43. Santo André, 0,42. Araraquara, 0,40. Bauru, 39. Marília, 39. Quando eu vou para sífilis, a coisa muda um pouco de figura. A média é 2,9. E eu vou olhando, quem é que está acima da média? São Paulo está estourado, 6,8. Santos está no patamar de São Paulo, veja, gente, que preocupante. Isso é um indicador de extrema vulnerabilidade da população da região de Santos, 6,68, junto com a capital. Ribeirão Preto, 5,37. São José dos Campos, 4,23. Estou falando de GVE. Bauru 4,03, Franca 4,22, Santo André 3,72, Mogi 3,59, Presidente Prudente 3,8, Osasco 3,5 e Marília 2,94, dando destaque aqui para regiões em que a população vulnerável foi acessada, foi identificada. É, não, só para falar dessa questão. Só para falar dessa questão da prevalência, né? Eu acho que é importante colocar também que se a gente procurar, a gente acha.
Né? Então, tem essa questão do 6,8, 6,68. Né? Pode ser que a prevalência em alguns locais seja baixa mesmo, mas pode ser que a gente, será que a gente está acessando de fato as pessoas que a gente tem que buscar? Será que a gente está ofertando os testes para quem a gente deve ofertar? Então, acho que essa questão da prevalência também tem muito isso, Karine. Eu acho que a gente precisa entender bem, porque assim, o que importa não é está 10, está. Não, se procurar, vai achar. E aí a gente tem que achar de fato quem são os vulneráveis para a gente poder trazer para dentro do serviço, tratar e principalmente tratar os parceiros, né? É para mim para lá já? É, você tá lá, porque agora Calma, nós vamos agora, passar do Vanessa. seu pedaço. Ainda não? Abaixo, né? Agora vai ficar melhor, porque Ela tá no põe. máximo. Está no máximo. Aqui? É? Sim. Está no máximo. É, tá no máximo. Gente, Acho está que só um sou faltante eu acho que lá. talvez sou eu que falo Aqui baixo, né? também, então ela fala baixo também, mas agora vai ficar Fala bom. baixo. Então, eu vou falar agora do momento de monitoramento da campanha, né? Então, tem todo um processo, como a Karina falou, né? A gente inicia lá o início da campanha, o preparativo da campanha em setembro, mas todo o processo mesmo, ele só termina basicamente em março. Por quê? Porque não é só fazer as testagens, não é só fazer as ações extramuros. A gente fez um diagnóstico. Se a gente fez um diagnóstico, a gente tem o quê? A gente tem a responsabilidade, né, de saber que de fato essa pessoa chegou dentro do serviço de saúde, que aquele diagnóstico que eu fiz, aquele teste que eu fiz, aquele diagnóstico que eu fiz, que essa pessoa de fato chegou no serviço de saúde e que ela deu o acompanhamento, que ela fez o acompanhamento, que ela fez o tratamento ou que ela fez, né, a definição diagnóstica, como no caso do HIV. Tá? Então, aqui nesse slide, só para vocês entenderem do que a gente vai estar falando, né? Vocês, quando termina, né, a campanha, vocês têm um formulário que vocês informam para a gente a totalidade dos testes que vocês fizeram, que é esse formulário aqui. Por que que eu estou falando disso, gente? Porque vocês me deixam quase doida quando chega em janeiro e fevereiro, porque a gente começa. Vocês deixam a gente doida e a gente deixa vocês também maluco. Por quê? Porque são três formulários e às vezes isso cria confusão, tá? Então são três formulários. O primeiro formulário é a totalidade dos testes que vocês fizeram na campanha, que ali a gente vocês informam também se tem teste positivo. Aí desses positivos, o que que a gente fala para vocês? Olha, todos os resultados positivos precisam ser feito monitoramento, a vinculação dos casos, tanto para HIV como para sífilis. Isso significa o quê? O que eu acabei de falar anteriormente. Se eu fiz um diagnóstico, eu tenho a responsabilidade, o compromisso de saber que de fato o fechamento desse caso, que de fato essa pessoa chegou no serviço onde eu encaminhei e que ela está vinculada lá, que ela está fazendo o seguimento lá, ou que ela está fazendo o fechamento do diagnóstico dela lá. Então, o que eu vou apresentar para vocês é esse formulário aqui, é o formulário de monitoramento, tá? Não é o da ficha de atendimento, que isso a Karina já apresentou. O que eu vou apresentar é o monitoramento que vocês fizeram. Por quê? Porque tem um formulário onde vocês têm que preencher esse formulário e colocar dentro do sistema falando para a gente o que que vocês fizeram com esse caso reagente que vocês atenderam aí na região. Então, aqui é a distribuição, tá? De monitoramento pelo mapa que a Karina colocou, onde está mais escuro é onde foi feito, os municípios fizeram mais monitoramento, então, do número de casos positivos que eles fizeram, que eles identificaram, eles falaram para a gente: olha, a gente conseguiu fazer todo esse monitoramento. E a parte mais clarinha é onde os municípios não tiveram um desempenho tão. Não investiram nisso mesmo, né? Não investiram. Aquecida não quer dizer a palavra, né? Mas ali na região de São José do Rio Preto, Jales, Presidente Venceslau, Botucatu, Itapeva, tá mais claro. Precisa olhar com mais cuidado os municípios dessa região, Araguaia, ali tá? embaixo, ó. Preciso olhar com mais cuidado os municípios dessa região, por quê? Porque de fato não foi feito, o monitoramento não foi tão Registrado. registrado. E aí é o que a gente está falando. A responsabilidade se encerra quando a gente faz o monitoramento do caso. Às vezes pode, eu fiz monitoramento. Mas precisa registrar. Dentro da campanha, a gente tem um formulário e a gente precisa disso até para a gente saber o que que aconteceu com esses casos, né? E às vezes o próprio coordenador da campanha, ele não está em todas as unidades. Aí descobriu um caso lá na unidade Exatamente. básica.
Se ele não combinar com o pessoal de preencher e mandar para ele, ele também não vai saber. Ele vai ficar com o caso perdido lá e. As articulações nesse sentido é extremamente importante. Que é isso, quando a gente faz campanha, é muito legal que todas as unidades, a gente sempre fala, os municípios, ah, as unidades participaram. Só que quando participa, precisa ter essa articulação. De como é que eu vou fazer esse monitoramento, né? Quem é que vai encaminhar a ficha? Quem é? Geralmente, quem faz? Geralmente não, a recomendação é, se eu fiz o diagnóstico, eu faço monitoramento. É essa a recomendação que a gente dá, tá? Aqui também é um gráfico para vocês olharem melhor por GVE, como é que tá os municípios com relação ao monitoramento. Então, vocês veem aqui que a média do estado foi de 86% de monitoramento. Acima dele aqui foram o pessoal que foram bem, para o HIV, a gente está falando. Então, aqui a gente tem o GVE de Botucatu, que deixou um pouco a desejar com relação à questão dos municípios da região não conseguiram ter um desempenho tão bom com relação à questão do monitoramento. Essa parte de cima aqui foram bem, conseguiram o pessoal de Presidente Venceslau, Itapeva, Jales, conseguiu monitorar bem os casos de HIV, Eu tá? acho que é bom explicar por que tem mais de 100%, né? Porque o pessoal acha que É. é duplicidade, Não. né? Mas não É, é, né? o que acontece, lembra lá do formulário 1 que a gente falou? Vocês informam para a gente quantos positivos que vocês colocaram para a gente. Então, às vezes vocês colocam, né, enquanto não está fechado o caso, vocês colocam o número de positivo lá e depois vocês corrigem ou não dá tempo de corrigir. Só que na hora de monitorar, a gente percebe que vocês tiveram mais casos, na verdade. Então, por isso que às vezes fica 300%, 250% e não fecha no 100%, porque E a também gente tem caso compara. convencional, porque É. lá no monitoramento do formulário 1, o convencional não Não entra. entra. E aí a gente compara, né, o formulário 1 com o caso de monitoramento. Então, tem a questão dos erros, às vezes, que não informou o número certo lá do formulário 1. Tem a questão do teste convencional, que pode fazer com que esse número aqui aumente. Mas não Mas, é duplicidade. não, porque a gente tira todas as duplicidades. Mas o que que importa? O que importa é que tem que ter 100%. É isso que importa. Se está acima, ótimo, maravilhoso, mas é 100% dos casos tem que ser monitorado. Essa é a ideia, tá? Aqui, para vocês terem uma ideia, a gente fez uma cascata com relação ao HIV. Então, lembra do formulário 1 lá que vocês falaram para a gente, que vocês tiveram 534 testes positivos, tá? Seja TR1, TR2, 534 testes positivos. Só que quando a gente vai para o monitorado, né, que a gente pediu para fazer a fichinha, entrar no link e ver o que que vocês fizeram com esse caso, a gente já perde daqui para cá, a gente perde 13%, na verdade. Então, a gente perdeu aqui 71 casos. É muito caso, gente. Que assim, pode ter sido monitorado? Pode ter sido, mas para a gente não foi, porque a gente não tem informação, a gente não sabe se essa pessoa chegou no serviço, se essa pessoa fez tratamento. E aí, quando a gente olha, o que que a gente faz? Desses casos que vocês monitoraram, né, que vocês preencheram o link, o que que a gente pega? Todos os casos, esses 463 casos aqui, a gente entra no Sicel e no Ciclom, um a um, para verificar se eles pegaram o medicamento. É isso que a gente faz, tá? E aí, o que que acontece? Quando a gente olha se eles pegaram o medicamento, a gente fez a última consulta em abril. Dia 31 de abril foi quando a gente consultou o Ciclom. E não é uma consulta assim, só colocar o nome, não. Quem tem CPF, a gente consulta por CPF, a gente consulta pelo nome da mãe, a gente consulta trocando os nomes, colocando só o primeiro e o segundo, e mesmo assim a gente perdeu. Daqui dos 463 para cá, a gente perdeu aqui 195 casos. Então, os vinculados que a gente está chamando de vinculado aqui são pessoas que de fato, né, foram monitoradas e a gente entrou no Ciclom e percebeu. Tá? Identificou que elas tiraram medicamento pelo menos até abril. O restante, a gente não tem essa informação. Então, para a gente, esses 57% aqui não foram vinculados, porque a gente não tem ideia do que aconteceu com essas pessoas, tá? Então, se a gente faz aquela pergunta, né? A campanha foi um sucesso? Dá uma olhada no seu município, né? Exatamente. Então, a Porque só gente. vai ser um sucesso, quer dizer, para a gente já não foi nesse sentido. Mas pode ser que a gente está só com falta de informação. Dá uma olhada lá para dentro Isso.
E pensa da esse é o dado oficial, né? Exatamente. Porque é isso, gente. A campanha, a gente fala, a Karina falou da questão do sucesso. Claro, quando a gente faz as ações, né, você vê todo mundo envolvido, mas não termina ali. Ele vai terminar quando a gente tiver a certeza que, de fato, essa pessoa chegou lá no serviço e retirou, no caso do HIV, retirou o medicamento. Então, para fazer isso, a gente precisa estar muito articulado. Porque, como são vários serviços que participam ao mesmo tempo, e ainda que bom que é assim que funciona desse jeito, mas a gente precisa fazer reunião, a gente precisa discutir como é que vai ser o fluxo, quem que vai fazer a vinculação, como é que vai ser essa vinculação, como é que as dificuldades que a gente tem para encontrar, né, algumas populações, por exemplo, eu vi lá nas observações que tem uma pergunta no questionário que fala por que que não fechou o caso, por que que ele não chegou no serviço? Né? E aí tem muita, ele é um usuário de droga, ele estava no presídio, mudou, ele estava numa casa terapêutica. Quando a gente faz uma testagem em alguns locais desse, Karina e Cris, é importante a gente já pensar nessas estratégias. Então, se a gente sabe que a gente está fazendo uma testagem num local que é de passagem, a gente tem que pegar o máximo de informação possível, porque pode correr o risco da gente estar tá testando hoje, chegar amanhã essa pessoa não está mais lá, e aí a gente faz o quê com esse diagnóstico? Então, não estou dizendo que é fácil, eu estou dizendo que quando a gente faz testagem nesses locais, a gente já precisa fazer uma articulação, mesmo com a unidade lá, o responsável pela unidade, porque o responsável pela unidade às vezes sabe para onde que a pessoa foi, principalmente na questão do presídio. E isso precisa ser bem articulado, né? E você sabe também que, além do presídio, né, eu acho que tem um papel regional muito importante na interlocução, na Isso. organização da campanha e daí do dia a dia, porque a gente analisando, a gente vê que se a pessoa que descobriu HIV, por exemplo, está num município e a referência da assistência dela é no outro município, a chance da gente perder ela ainda é É maior. maior. Então, às vezes, o município nem sabe que aquele caso aconteceu lá na campanha do vizinho, É a isso. pessoa ficou lá perdida. E fica o problema, É né? E isso. fica o problema. Porque eu acho que a gente precisa dar um passo a mais, porque às vezes quem faz o diagnóstico parece que é só ele que tem. Não, tem alguns casos que eu vou conseguir resolver sozinha, tem outros que não, que eu preciso ter articulação. E aí, nas discussões, no preparativo da campanha, é importante ter uma reunião, pelo menos para as unidades que vão participar, fazer uma reunião prévia, como a gente faz aqui. A gente não faz uma reunião para fazer os preparativos, é importante ter uma reunião prévia com quem vai fazer as campanhas para fazer essa definição. Quer dizer, se eu estou fazendo um diagnóstico, como é que a gente vai ajustar o fluxo aqui? Né? Se é do meu município, como é que a gente faz? E se não for do meu município, como é que eu vou fazer? Isso precisa estar articulado, e aí pode até contar com a ajuda também do GDE nesse sentido, para ver essas articulações diante da Conjunto da região. vigilância mesmo, né, Exatamente. no Porque o que caso. não pode, gente, só a gente justificar, tipo, a pessoa estava de passagem, não, era morador de rua. Não, se eu ofertei um teste ali, eu tenho que já ter algumas estratégias para buscar esse caso, tá? Sim, eu tenho uma pergunta que o pessoal está falando. Você falou que a gente se põe no ciclone, né, para Isso. ver, e aqueles 57% que não foram encontrados? Vai as GVEs, as respectivas GVEs vão ser informados para tentar buscar, encontrar? Qual é a proposta? Qual é a A intenção? gente, a ideia era ter feito mais uma pesquisa, né? Na verdade, quando a gente devolve por exemplo, quando a gente diz que a gente devolve para o município, né, que tem toda uma sequência de compromissos, né? Sim. A hora que o município, por exemplo, digita os casos que ele atendeu, ele tem toda a relação de positivos, ele tem lá dos testados por ele. Então, na verdade, o primeiro compromisso é na região, com os seus municípios, saber o que aconteceu com esses positivos, porque a gente está olhando uma coisa macro, mas, por exemplo, vamos supor, ele pode não estar tá no. Ele pode estar tá em alguma situação esdrúxula lá de acompanhamento que não passou pelo DM, não sei. Né? Ou não está lá mais, o cara não está mais no estado de São Paulo, também é outra situação. É que Enfim, eu acho apareceria, né? assim, a gente não está assumindo, do ponto de vista centralizado, todo esse monitoramento de vigilância, que é também dos municípios para suas regiões. A gente está alertando. E dizendo, olha, nós não recebemos essa informação, mas primeira coisa, verifique aí no seu município a situação dos seus casos. Porque uma coisa está devendo para o monitoramento da campanha, outra coisa você está devendo uma ação de vigilância dentro do seu município.
entendeu? Só para a gente depois até pode combinar, quem quiser, uma relação, GVE, blá, isso é outra coisa, mas o nosso fluxo nesse momento é devolutivo. Então, de repente, a proposta inicial é volta para os seus dados, avalie, onde estão os seus positivos? Aí, você sabe? Porque isso. Às vezes o município não sabe. É. Ele faz a campanha, por exemplo, descentralizadamente na rede, da atenção básica, e o coordenador mesmo da campanha nunca parou para olhar esse perfil que ele acessou. Tá. Será que quem é que eu acessei nessa campanha? Teve positivo? De onde veio? Que bairro? Era morador aqui do meu município? Era de fora? Veio de passagem? Foi no Extramuros? Alguém do Extramuros cuidou dele? Então, na verdade, essa realidade, esse pós, né, essa fotografia do que aconteceu, é o que a gente está tentando chamar. Eu adorei essa chance de fazer esse comentário, porque é isso. Nós estamos aqui hoje mostrando esse painel estadual para dar um alerta, tipo, olha, volta, será que você fez isso? Você olhou para os teus dados? Você viu os teus casos? Que compromisso que o município assumiu? Está tudo certo? Tem gente perdida? E vão ter alguns casos que, é claro, tem o Arthur sempre fala, tem portas que só se abrem por dentro. Mas a gente não pode simplesmente, na primeira tentativa, já desistir. Né? De cada 10 casos, por exemplo, eu na vida inteira, de 20 anos entregando resultado aqui, 2 ou 3 casos aí de acompanhamento que eu sei que não foi naquele primeiro momento, mas eu não desisti da pessoa. No segundo, no terceiro, eu dou um espaço e aí depois eu entro em contato novamente. Porque às vezes a pessoa não está preparada naquele momento, mas você dá um espaço, tenta mais para frente. Né? Olha, lembra, olha, estou aqui, lembra que você fez um diagnóstico. Então, eu acho que tem isso, a gente não pode desistir. Ah, não, é morador de rua. Ah, ele não quer fazer tratamento e deixa. Não, gente, tem porta só se abre. Naquele momento, ele não vai abrir, mas é importante ele saber que quando ele quiser abrir, alguém vai receber lá e ele vai ser bem acolhido sem ninguém apontar o dedo para ele. Então, isso faz muita diferença também, tá? E aí, assim, nunca os casos mais difíceis de vincular, nunca fique sozinho. Articulem com os colegas, discutam com os colegas, discutam com os serviços. Qual a melhor estratégia para trazer essa pessoa para dentro do serviço? Posso só aproveitar mesmo, porque eu acho que isso é super sério, né? E lembrar, eu acho que você estava falando, Cidão, eu ia só destacar que quem faz isso, por exemplo, eu estou num município pequeno, fiz um extramuros, deu um positivo. Ah, mas eu fiz a minha parte, eu peguei e encaminhei essa pessoa para o SAI lá do município do lado. Eu queria lembrar, gente, essa semana mesmo, isso é toda hora, a gente responde comentários e reclamações e sugestões de pessoas que escrevem aqui para o programa estadual. Essa semana mesmo tinha uma mensagem de uma pessoa falando da dificuldade que é, do constrangimento que é fazer teste de HIV no seu município, que para algumas pessoas é a única situação possível. Ou é no Extramuros, porque aquela equipe lá não conhece ela, não é o mestre da referência dela. Então, se você pegou um positivo numa ação Extramuros ou de alguém que não é morador da sua região, valorize duplamente. Então, aquilo que a Cida falou... Segura na mão, porque ele precisa ir para a referência, precisa. Mas essa pessoa vai precisar de um cuidado. Então, não abandona ela logo de cara, porque ela recebeu um papelzinho com o resultado e manda ela para a vida, não. Essa aí é uma que vai ficar perdida. Porque se tem constrangimento de chegar na unidade de lá do seu município, vai ter que trabalhar isso para conseguir tomar esses rumos para poder se cuidar. Aqui. Nesse slide, né? A gente está falando, tem uma pergunta no questionário que é a situação final registrada. Então, a gente pergunta se o diagnóstico foi confirmado, se ele foi matriculado, se ele foi encaminhado. O que chama atenção aqui, que eu coloquei até um emblema ali de atenção. A gente estava em abril e ainda tinha gente aguardando o confirmatório do HIV. Então, por uma situação dessa, pode até ser, né, de não ter voltado, de não ter preenchido o formulário, mas de qualquer forma, para a gente é um caso que a gente não sabe se foi confirmado ou não, e se foi confirmado, o que aconteceu com esse caso, né? A outra questão... O que é mais louco, olha que coisa de rápido, não tem confirmatório nenhum, né? Na verdade, que confirmatório é esse que está esperando? Quer dizer, a gente tem esperança que seja um exame convencional, porque se for teste rápido, então aí é chocante. Entendeu? A questão ali é os discordantes, porque a gente acha também a mesma coisa. Se eu pego repito, dá discordante, eu encaminho, eu também tenho responsabilidade com ele, gente.
Não é porque ah, eu já encaminhei ele para ele fazer lá os procedimentos, lá a carga viral que tem que fazer, eu não tenho mais responsabilidade com ele. Não, eu tenho, porque se ele tá, se o diagnóstico ainda não está fechado, eu tenho responsabilidade. Eu preciso Perfeito. ir lá saber o que que aconteceu com ele. Então, eu também tenho que monitorar e eu também tenho que vincular esses casos que os resultados são discordantes. Tá? E a outra questão também são os que já sabidamente HIV, tá? Que não estavam em acompanhamento. Então, se eles não estavam em acompanhamento, a gente entende que ele não estava em acompanhamento, eu fiz o diagnóstico. Se ele fez o diagnóstico, por algum motivo ele deve ter feito. Ou ele não estava acreditando no diagnóstico dele ainda, a gente precisa investir nele para entender por que que ele achou necessário fazer esse teste novamente. Então, é muito comum, às vezes, as pessoas, ah, meu médico falou que meu exame estava indetectável, que eu estou negativo, porque às vezes né, o profissional usa um termo de você está negativo, mas negativo no sentido da carga viral, mas na cabeça da pessoa ela pode interpretar que ela agora é negativa e ela vai se testando. E aí, o mais grave nesse aqui é que ele não está em acompanhamento, mas quando a gente está falando aqui em monitoramento, eu já até chamei a atenção da Karina com relação a isso, que talvez, não sei se a gente tem que ter esse aqui, porque se a gente está fazendo monitoramento e ele é HIV, eu estou pensando que se eu estou fazendo monitoramento, eu estou encaminhando ele para fazer um encaminhamento, né, para fazer um seguimento. Então, ficar bem atento com relação às pessoas sabidamente HIV. Quando uma pessoa sabidamente HIV faz uma testagem, gente, a gente precisa acolher muito ela, porque tem um significado. Né? Ou ela quer fazer sífilis e os outros, então ela acaba fazendo o teste ali É geral, porque é o porque pacote, né? Provavelmente ela fez hepatite C, hepatite B. E aí ela quer fazer esses outros, mas às vezes está acompanhado com alguém que não sabe a sorologia dela, e aí ela não vai falar, não, não vou fazer HIV. Né? Então a gente tem que entender bem quando a gente pega uma pessoa que já é sabidamente HIV. E que está fazendo, se testando novamente, tá? Então, o que chama mais atenção aqui é isso, quer dizer, está guardando confirmatório, não é para ter essa opção aqui, quer dizer, a solução tem que ser rápida, e o acolhimento para essas pessoas que estão sabidamente HIV. Aqui é aquela pergunta, né? O tempo do início de tratamento. Então, lembra que a gente falou que tinha um grupo lá que tinha, né, que a gente encontrou no CICEL, e aí a gente foi ver quanto tempo que demorou para essa pessoa iniciar o tratamento. Então, a recomendação do PCDT agora de 2027 é 7 dias. Até 7 dias. até 7 dias. Então, a gente viu que o nosso, a gente conseguiu, quando a gente consultou lá o Ciclom, a gente viu que grande parte ali está entrando em 60 dias e mais. A gente ficou muito feliz que tem gente que já está entrando no mesmo dia. Isso É minoria. é minoria, Nove. Nove pessoas, mas não. Isso é minoria. tem que ser valorizado quem fez, né, Karina? Oh, meu Deus do céu. Então, valorizando, a Karina hoje, ela tá, meu Deus do céu. Ela tá afiada. Ela tá afiada. Não, gente, quem fez, tá de parabéns. Ótimo. Quem fez a Sirva de Petri, exemplo. parabéns também, que sirva de exemplo. E quem tá abaixo, acima de 30, precisa rever o processo, gente. E não adianta falar, ah, foi erro de digitação, não foi, porque a gente está na questão dos boas práticas aí, e a gente, nas discussões, a gente viu que tinha ainda muito empecilho, mudou bastante esse ano, mas a gente viu que tinha muita gente com essa questão que estava entrando após 30 dias, por conta que estava esperando o resultado demorava, não tinha um fluxo muito claro, então isso já foi melhorando. Então pode ser que tenha mudado mais alguma coisa, mas ali ainda a gente vê, tá? Que ainda está 60 e mais. Se a gente pegar, né, aqui dos 60 e mais, está dando 39. Se a gente considerar só os que têm informação mesmo, dá quase 60% sem acima de 60 Mas é por dias. isso que você me vê aqui preocupada, não é brava, não, é preocupada. A cada 10 pessoas que a gente sabe o que aconteceu, 6 demoraram mais de 2 meses para começar o Começar, não tratamento. pode, E isso gente. é Não pode totalmente ser fora alguém, do que está não pode ser recomendado, alguém. entendeu? E aí, assim, baixem o PCDT agora de 2024, deixem, discutam ele na reunião. No dia 6 e 7 vai ser discutido também, né, Karina, no evento da Karina, da Atualização, assistente, da sim. atualização. Quem não se inscreveu, não sei ainda se tem vaga para se inscrever, mas praticamente é a atualização do PCDT. Então, uma vaga para um profissional de SAI. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, por favor, porque é o PCDT e essa é uma informação importante, tá? Se não conseguir, pelo menos tenha o PCDT dentro do serviço de vocês, discutam o PCDT, porque essa questão do início do tratamento é fundamental.
É 11h07, pode continuar aqui? Eu acho assim, que quem não puder ficar, eu acho que a gente vai entender perfeitamente. A gente errou e está estourando o tempo, mas a gente gostaria, de convidar vocês a continuarem com a gente até o final da nossa apresentação, que deve durar mais uns 10 minutos por aí. Eu estou colocando no chat de novo o link do relatório. Perfeito, né? Perfeito. Para quem não viu, Tá. acessar. Agora, o calcanhar de Aquiles, né? Que é a sífilis. O que foi, Cris? Calcanhar de Aquiles é É, porque ótimo. é impressionante, cara. Da gente é de quantos anos que tem Mizetacil? Quantos Saxitom. anos que tem teste para sífilis? E a gente ainda tem Patina. patina, né? Então, assim, a gente, tanto Mas é. agora sou eu que vou falar. Agora sou eu que vou falar. Cida, a situação do HIV na campanha Fique Sabendo do ano passado está pior do que a situação da sífilis, É, porque a da sífilis desse sífilis ano a melhorou gente veio bastante. lá de trás com Melhorou bastante. 40% de monitoramento, Não, nós melhorou. chegamos em Melhorou. 90%. Não, Melhorou muito, parabéns, pessoal, agora melhorou é minha muito. vez. Parabéns! É o contrário. Melhorou Palminhas. bastante, menino. Melhorou, mas Melhorou é que a gente tem muito. regiões ainda bastante Tá. com Então, dificuldade, assim, né? acho que aqui são os municípios por GVE, né, que conseguiram fazer um monitoramento. Então, a gente vê aqui que a média do estado ficou em 91%. Então, acima disso aqui foram os GVEs, os municípios dos GVEs que mais se destacaram, né, e abaixo são aqueles que precisam olhar com muito cuidado. Tá? Essa questão do monitoramento, da vinculação dos casos de sífilis. Então, fez o diagnóstico, gente, e sífilis é mais. O fluxo é mais complexo ainda, porque o do HIV você chega lá e encaminha pronto. Da sífilis, não, você tem ainda que fazer o VDRL, você tem várias unidades Tem que que aí monitorar o tratamento. monitorar, porque você não tem um local específico que você encaminha, você vai encaminhar para aquela unidade, O né? tratamento, às vezes, não é um dia Não é só. um dia só, então tudo isso vai fazendo com que essa questão do monitoramento se torne da sífilis, se torne um desafio mais ainda. Então, quando a gente fala, né, que precisa articular, quando é no caso da sífilis, é o dobro, precisa articular mesmo, precisa conversar com todas as áreas, precisam saber que vai ter campanha e que se surgir alguém lá com um encaminhamento para fazer tratamento de sífilis, fechar diagnóstico de sífilis, tem que ter um acolhimento, tem que ter a facilidade do acesso, tem que facilitar o acesso dessa pessoa dentro do serviço de saúde, É, porque todo senão mundo ele está desiste. preocupado com o pré-natal, né? Mas vamos lembrar que antes da gravidez tem a sífilis adquirida, né? Então Exatamente. é com esse olho aqui. Vamos lá. Tá. Então, aqui, a mesma coisa da cascata que a gente fez lá em cima, mas um pouco diferente, meio torto aqui, coisa desconfigurou aqui, mas então. É, o formulário 1, vocês falaram para a gente que fizeram 4.195 testes positivos de sífilis, tá? Quando vocês foram para a parte do monitoramento, que foram digitar lá, vocês já perderam, já ficou um pedacinho aí no meio do caminho. Perdeu pouco, perdeu, eu tô tão feliz, eu tô tão feliz, 356, perdeu só 8,4, 8%. tá? Compara com o HIV, é ótimo isso aqui, esse resultado, tô E muito feliz. aí, o que que acontece? Vocês monitoraram 3.839, só que a gente falou a grande 90%, a Karina colocou, foi teste rápido. Teste rápido, a gente precisa do quê? Fazer o confirmatório, né? E aí a gente pergunta se o confirmatório foi realizado. Então, a gente já perdeu mais um pouquinho. Então, de 3.800 monitorado, a gente foi para 3.005, a gente perdeu 21%, Aí já tá? foram quase 800 e tantas pessoas perdidas, né? Exatamente, exatamente. E aí, o que acontece? A gente perdeu um pouquinho aqui, mas aqui porque foi caso que não foi confirmado, caso que era cicatriz, e aí a gente ficou com esse 2.575 que vocês falaram para a gente. Olha, de fato era sífilis mesmo, porque foi confirmado o caso de sífilis. Então, Fez o VD, fez o deu sífilis. VD, deu sífilis. Então, se deu sífilis, teoricamente, o tratamento completo teria que ser 100%. 2.100%. Então, a gente perdeu um pouco aqui também. A gente Mais perdeu. 795 Exatamente. pessoas sem informação de um tratamento adequado, né? Ou seja, Exatamente. sífilis rodando por aí, ou seja, na próxima campanha, a gente vai ter os mesmos números de 300 e cacetada de município, cheio de sífilis. Exatamente. Então,
a gente perdeu 30%. Então, aquilo que a gente estava conversando anteriormente, precisa, nessa campanha desse ano, precisa articular bem como é que a gente vai fazer o monitoramento da sífilis. A gente precisa saber se a pessoa chegou, precisa facilitar o acesso dessa pessoa, né? Vocês acham, às vezes, que a gente encaminha, né? A gente viveu isso aqui. Né? A gente também faz extramuros, e aí eu fazia o um monitoramento. Quando eu ligava para a pessoa, depois a gente mudou a nossa estratégia. Mas quando eu ligava para a pessoa ia falar: não, eu fui no posto, mas aí agendaram, falaram que tinha que ser com uro, ou então agendaram com o clínico, ou o clínico tem que fazer, pedir um VDRL. Então, essas questões precisa discutir, porque nisso tudo demorava quase um mês para a pessoa fazer o tratamento. Então, é muito tempo, né? É, eu acho que uma coisa importante também, né? Só que você lembrou lá atrás, né? É só para um lembrete para todos nós. Nós nem colocamos no nosso caderninho, lá no nosso controle, o parceiro, né? Porque se a gente fosse ainda por Ave Maria. cima, né, É. monitorar a questão do tratamento, do teste, do parceiro, Ave Maria mesmo, porque aí sim, quando a gente fazia isso, a gente já chegou a Que monitorar isso. aqui teria que ser Aí ali, ó, despenca, aí despenca. Aí vai. Se você olhar para parceiro, vai para 10%. Se a gente Até pensar menos. que é uma Despenca doença, muito, muito. vocês viram lá em cima nas populações vulneráveis que era mais de um parceiro, né? É, todo Então, mundo tem se mais de um você. parceiro. Menos a gente, que só Aqui tem. não, aqui Não tem nada, aqui não tem já era. Menos nada. Meu zero. pedaço tá surgindo nada. Mas ali, ó, no formulário 1, se a gente contar 2 vezes 4 mil e pouco, ali não é nem 4 mil que tinha que monitorar. Ali teria que ser monitorado quase 12 mil, na verdade. 12 mil tinha que ser É, monitorado. porque se cada um tem um parceiro, mais umzinho aqui, outro eventual ali, E vamos aí vai. pensar. É que a gente está sendo bondoso e pensar assim, ó. Eu vou chamar parceiro que eu sei o nome, sei onde mora, Isso. Ele tem lembra. vínculo, eu vou ver de novo, eu posso avisar. Tem gente que é sexo casual, aí não tem como mais assim, Então, desse parceiro fixo. a melhor estratégia, então, sem falando sério agora, gente, é aproveitar aquilo que eu falei lá no começo também. É aproveitar todas as oportunidades. Se uma pessoa chegou numa atenção básica, gente, falem do teste, né? Ofereça um teste, tenha Tem um próximo que disponibilizado, você quer abrir tem. para a gente conversar? Deixa eu passar rapidinho, Ah, isso aqui a não, gente já. desculpa. Desculpa, não, não queria te atrapalhar, que eu Tá. achei que era. A Eu gente acho que podia tem que abrir a cena. aproveitar, tem que aproveitar todas as oportunidades, porque assim, se a gente falar de transmissão vertical, de eliminação da transmissão vertical da sífilis, a gente tem toda a estratégia com relação a identificar gestante. Mas a gente precisa começar a dar um passo antes, a gente precisa começar a identificar sífilis adquirida em mulher em idade reprodutiva e homem. Enquanto a gente não Em que começar idade? a fazer. Oi? Tem alguém falando aqui? Enquanto a gente não começar a ter uma estratégia específica para começar antes já, a gente vai estar tá sempre que tem que fazer, né? Claro que tem que fazer, mas Sim. vai ficar mais fácil se a gente começar já a fazer alguma coisa antes. Então tem que aproveitar todas essas oportunidades, tá? Aqui, né, aquilo que eu já falei do confirmatório, então a gente viu que a gente vai perdendo no meio do caminho, não vou me estender muito aqui, tá? E aí 10% não foi realizado o exame confirmatório. Aqui, tá? Se a pessoa já sabia de sífilis. Então, para vocês terem uma ideia, 60% não sabia. Então, a testagem é importante? É importante, porque HIV, às vezes, a pessoa sabe alguma coisa. Agora, sífilis, muita gente não sabe Não ainda. tem sinal, Não tem sinal, sintoma, é sintoma. silencioso. Então, vai ficando. Então, vocês viram aqui que desses que foram identificados, 60% não sabiam que tinham sífilis. Tá? Então, isso precisa ser, a gente precisa de fato aproveitar essas oportunidades de testagem e ampliar ela, porque realmente as pessoas estão com sífilis e não estão sabendo que estão com sífilis, tá? E aqui a questão do tratamento que a gente também já falou, então, do total, a gente conseguiu quase 60% de tratamento lá, mas tem um número alto aqui que iniciou, mas não completou, né? Que está sem informação sobre o tratamento, que não recebeu o tratamento porque é perda de segmento, e tem uma grande parte aqui que é a cicatriz, tá? Então, acho que era isso que a gente tinha que falar, mas. Só o stop share ali em cima. Ah, já dei. Já Já. deu? Já. Então, pronto. É. Agora eu só vou abrir aqui para a gente. Tem algum. Não, pode ficar, pode ficar. Então é isso.
Alguma. Tem comentários aí, gente que está falando do gargalo, que é a dificuldade, que é testar parceiro, que a gente Ah, sim. reconhece. É, não é só parceiro de gestante, é parceiros em geral trazer para as nossas unidades. É difícil, porque a gente tem que trazer a pessoa mesmo para fazer, ou às vezes ela vai. Se a gente pelo menos orientasse, né, que ela procurasse o um lugar, ou às vezes o serviço médico pode ser até do setor privado, Particular. particular. O importante é que essa questão de que uma pessoa pode informar a outra, e que isso é importante porque é uma É coisa que circula. fácil não é, não. É difícil, a gente também atende aqui, a gente sabe que é difícil, mas a gente tem que sempre sentar e discutir quais são as estratégias, e ainda eu acho que a melhor estratégia ainda é pegar a pessoa quando ela está lá na unidade, quando você está fazendo alguma ação fora, porque aí você já vai fazendo, ofertando um teste, porque aí quando geralmente a pessoa fala do parceiro é por conta da gestante, né? Está falando aqui Porque é para o um momento momento de gestante. mas assim, se um homem chega na unidade, a gente já trabalha com ele, a gente já oferta um teste ali, a gente já vai trabalhando essa questão. Vai ter uma parceira, se ele tiver, sim, mas já é um outro contexto que não é o contexto da gestação ali, entendeu? Então, acho que ainda, e não estou dizendo que é fácil, não, é difícil, a gente sabe disso, né? Mas a gente precisa tentar pensar nas estratégias de como é que a gente identifica essa população, como é que a gente começa a identificar sífilis adquirida e como é que a gente começa a fazer tratamento completo nesse pessoal. Então, acho que é isso. A gente chega ao fim da nossa apresentação de hoje, né? A gente não quis esgotar, né? Na verdade, é trazer o tema para vocês, para que a gente possa despertar o interesse de conhecer o panorama do Estado mais profundamente no relatório, mas mais que isso, despertar em vocês, para quem ainda não fez isso, essa revisão, esse olhar para dentro do próprio município, para fazer essa análise de onde é que a gente vai poder, onde é que a gente foi bem, onde é que a gente não foi bem, a gente acessou a população de interesse, a gente não acessou, que estratégias a gente poderia pensar para esse ano, né? Como é que a gente vai fazer isso, porque, gente, eu acho muito bacana quando vocês põem aqui assim, a escola é um lugar importante, sim. Mas vamos pensar assim, nos tempos que a gente tem investimentos que são de curto prazo, médio prazo e longo prazo. Escola, por exemplo, é um investimento que exige um trabalho em conjunto com a educação e que demanda investimento e resultado vai ser a médio e longo prazo. Mas a nossa população do município, ela está fazendo sexo hoje, né? Ela está se reunindo hoje, ela está fazendo festa, ela está se encontrando em lugares. Sexo está acontecendo, porque é sexo que nos interessa, porque essa é a via de transmissão principal. Então, se a gente pensar quem são as pessoas que hoje não estão nas nossas unidades, tanto com dificuldade de acessar a prevenção, o teste não está sendo feito de forma como poderia ser, porque vamos lembrar que a testagem ela é regular, ou seja, não é mais aquela questão de eu fiz um teste na vida. Eu tenho que permitir que as pessoas que estão fazendo sexo tenham também acesso regular e frequente ao teste. Esse que é o desafio também, é trazer as pessoas para o acesso à prevenção, à testagem e à testagem repetida, né, para que a gente pegue o mais precocemente possível essa infecção, caso ela ocorra, mas fica para um outro capítulo aqui a nossa conversa sobre levando o PEP e PrEP para as zonas vulneráveis, para as ações extramuros, tá? Então, isso fica para um capítulo 2. Hoje, o capítulo era falando sobre os principais resultados da campanha Fique Sabendo 2016. É, 16ª de 2023. Perdão, errei, Bom, tá? Beleza? Então, beleza, a gente se brigadão pela despede de presença. vocês. Obrigada por estarem aqui com a gente e divulgaremos o link para quem não pôde estar hoje conosco. Obrigada mesmo. Obrigada pela participação na campanha e pelo esforço de todos nós, sempre enfrentando os desafios que se apresentam. Abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Parabéns, meninas. Sucesso total aí, hein? Arrasaram.